Vai. Deixa eu pegar aqui. Levezinha pra, como eu falei, pra terminar aquela missão que a gente começou, não sei se você assistiu a última. A gente não conseguiu concluir. Live de KSP. Tô escrevendo aqui no grupo do Facebook. Survey. Colocando aqui no grupo do KSP, quem sabe? Opa, permanecer. Pronto, já postei lá no grupo. Tá, é o seguinte, eu andei fazendo uns testes. Como é que tá o som aí, mister? Deixa eu ver aqui o mixer. Como eu falei, eu tô com meu filho aqui. Meu filho, se qualquer coisa você me avisa aí, tá? Se tiver ruim pra. Eu tô dividindo a net aqui com meu filhão, né? Cada 15 dias ele passa aqui comigo, né? Deixa eu ver como é que tá esse som aqui. E aí também eu não posso sacanear com ele, né? Que é uma democracia aqui, né? Tudo bem divididinho. Não sei, eu vou baixar um pouco o som aqui do KSP, só um pouquinho. Cadê você, KSP? Ah, KSP, eu tô usando o KM Player pra tocar as músicas aqui. Então, eu tava falando, né? Eu fiz uns testes. Porque eu tentei com três propulsores, três jatos, né? E mesmo assim eu não consegui atingir, ficar acima, né? Ou seja, above. Cadê onde que tá aqui, ó? Porque uma das missões de survey é fazer um crew report em above, ou seja, acima de 18.200 metros. Só com jatos eu não consigo. Mesmo com três jatos, com essa asa que dá mais sustentação, tentei mexer aqui na aerodinâmica, olha. Por que que esse negócio tá aqui na frente, ó? Porque teoricamente eu acho que eu devo conseguir uma aerodinâmica melhor com eles aqui, ó. Porque o ar vem, né? Ele fica meio empacado aqui, mas ele já fica nesse alinhamento. E aí, pessoal? Pessoal, tá falando aqui uma livezinha muito sem compromisso, muito da vagabunda. É porque eu tava encafifado aqui. Eu queria terminar esse contratinho aqui. E não era justo eu fazer sem gravar, sem mostrar pro pessoal da última live que me acompanhou e que a gente não conseguiu, né? Bom, então tá aqui, meu hangar ainda tá pouco evoluído, não pode ter mais que 30 partes. E tá aqui um foguetinho com um propulsor, com dois jatos pra me manter, sei lá, acima dos 12 mil. 12 quilômetros de altitude e o jato com oxidizer aqui, esses tanques do meio, para quê? Para me impulsionar acima dos 18 mil, para poder fazer essa missão aqui. Então assim, eu vou fazer um teste agora, porque eu sei que ele voa e tudo, consegue ir acima dos 18, pelo menos aqui em cima do KSC eu consegui, né? Agora eu quero ver o que vai acontecer, eu quero saber se eu consigo pousar. Essa aqui é a minha dúvida, galera. Vamos lá. Eu ainda não tô. Aliás, eu não tô com essa pista evoluída. Quanto custa pra evoluir essa pista? Pera aí. Essa pista tá muito ruim, velho. Tá parecendo uma estradinha aí do interior de São Paulo, ou de Minas Gerais. Deixa eu ver quanto fica pra melhorar aquilo ali, hein? É vergonhoso, né? Tentar. Aí, ó, 75 mil, galera. Vamos fazer esse upgrade aqui, ó. Não, vamos melhorar isso aqui. Pronto, acho que eu melhorei a pista. Vamos lá. Então, Mr. Dark, tô fazendo aqui, como eu falei, tudo bem que eu não avisei a galera, então vou ter poucos viewers.
Mas aí depois eu mando isso aqui pro YouTube. Porque a outra foi pro YouTube e o povo lá não me viu cumprindo, né, a missão. Então, vamos ver se a gente consegue. Ó, agora a pista tá melhor. Vamos lá. Sobe, meu filho, sobe. Porque, opa! Nossa, achei que não ia subir. Bem, galera, tá falando, né? Eu quero fazer um teste, porque uma das missões que a gente tem que fazer, uma delas é fazer como é que fala? Um crew report, como vocês já bem sabem, já repeti isso um milhão de vezes, acima de 18.200 pés. O outro é um EVA. Deixa eu ver. O outro, galera, é no solo, né? Então a gente vai ter que pousar. Então eu quero ver se eu consigo pousar. Sim, acredito que seja. Bom, quer saber uma coisa, galera? Vamos já pra missão, vai. Vamos aqui, Activate Navigation. Outra questão também é se nós vamos conseguir chegar lá, né? Na verdade. Todo dia, quando for 7 horas, eu já abro o Twitch. Cara, mister, tem jeito do Twitch te avisar por e-mail quando eu entro no ar. Se você configurou o teu e-mail lá, o Twitch pode te mandar uma mensagenzinha avisando que eu entrei no ar, tá? Esse horário tá meio louco, velho, porque eu chego do trabalho, eu nem jantei ainda, aí eu começo a fazer a live. E aí eu vou jantar mega tarde, passar live com fome, mas porra, velho. Só fica muito tarde. Tô tentando ir na direção do negócio lá, né? Ah, sabe o que eu vou fazer, galera? Eu vou recomeçar o lançamento. Eu perdi muito tempo aqui. Perdi muito tempo. E fico dando volta. E como, não sei, eu vou estar carregando um tanque de combustível que eu só vou poder usar na hora. Esse tanque de combustível aqui é só. Esse tanque de combustível central com o oxidizer é só para quando eu tiver lá na hora, galera. Não seca bagaço mesmo. Que eu vou usar para poder conseguir chegar nos 18 mil. Porque não dá, galera. Não tem como chegar sem um propulsor. Não consegui, pelo menos, né? Eu não consegui até agora. Chegar nos 18 mil apenas com propulsores, perdão, apenas com jatos, não deu. Mr. Dark, nunca olha seu e-mail, como assim? Seu celular não é, como é que se fala, meu Deus do céu? Mas chama aquele celular agora, um Android, não é Android? Cara, mas, ixi, cara, mas tem um problema, hein? Essa nave aqui, esse avião aqui, ele é ruim de manobrar, viu? Então, o Android, quando você configura o seu e-mail no Android, ele te avisa toda vez que chega um e-mailzinho lá tal. Bom, teoricamente é nessa direção que eu tenho que ir, né? Então, vamos lá. Vamos ganhar bastante altitude para ter um desempenho melhor. Tentar voar nas camadas mais altas. Deixa eu tentar marcar o tempo dessa live. Eu não sei, novamente, eu não sei quanto tempo essa live vai durar. Tudo bem. E é isso aí, vamos lá. Mr. Dark, tá conseguindo ver de boa aí? Tudo bonitinho, tudo certinho. Que avião esquisito, meu Deus do céu. Nossa. Que isso, Mr. Dark? Tem que acompanhar os e-mails, cara.
Agora mais um motivo para você acompanhar, porque vai chegar um e-mail meu lá, né? Do Twitch, dizendo que eu entrei no ar, velho. E assim, é todo dia, né? Conforme possível e tal, entre 7 e 7 e meia, vai. Na pior das hipóteses, 8 horas eu tô entrando, mas vou procurar sempre estar entre 7 e 7 e meia. Cara, essa viagem é muito longa, velho. Na verdade, velho, ó. Eu tenho que atravessar esse oceano, velho. Isso é muito trampo. Como é que tá aqui minhas atitudes? Eu tô ganhando altitude, isso é bom, né? Só que ganhando bem lentamente, né? Eu não sei o que vai acontecer, galera, porque... O combustível do centro não... Olha, ele tá gastando... Que curioso. Olha que interessante, ele tá gastando do tanque do meio. Mas o propulsor nem tá ligado. Ah, ele não tá acionado. Mas tá consumindo combustível do tanque central. Bom, ok, acho que isso não chega a ser nenhum problema. Espero. Lá. Sabe o que seria legal? Deve ser. Sabe o que seria fazer? Seria o que? Acho que legal de fazer, é o que você quis dizer. Um foguete para lançar o avião. Tipo o lançamento que a NASA fez. Sabe o que eu tô falando? Ah, eu já vi. Eu já vi até alguém fazendo algo parecido. Um foguete para já lançar o avião. Bem alto, é isso? Ou você tá falando de ônibus espaciais? Ônibus espacial é legal, hein? Eu já fiz um, como eu já falei, né? Que um SSTO, né? Single Stage to Orbit. Que eu acho que, mesmo nessa versão nova do KSPU, opa! Deve funcionar bem, eu preciso qualquer dia testar. É, eu tô começando a ter problema de... Não sei, tá faltando equilíbrio essa nave, mas vamos lá, vai. Tem que fazer essa missão, não posso ficar enrolando com as missões, né, pessoal? Preciso só terminar, né? Olha as trilhas sonoras. É música livre de... É de copyright, galera. Posso fazer. Selecionei aí do jeito que deu, né? Que eu acho legal, mas essas músicas eu posso tocar sem ter perigo de ninguém me processar, então... Assim, no Twitch não teria problema se eu não mandasse pro YouTube, né? Mas como eu mando pro YouTube, então eu preciso... Não posso tocar qualquer música, mas eu tô pensando em fazer algumas lives assim que não vão pro YouTube, aí eu vou colocar música... Aliás, eu preciso instalar umas paradas da minha Twitch. Quando o pessoal da Follum apareceu o nome delas. Eu vou instalar uns negócios aí, galera. Conforme a gente for conseguindo viewers, a gente também pode conseguir mais recursos, né? E aí, Mr. Dark, como é que você tá, velho? Tá melhor? Tem que tomar alguma medicação aí? Tu tá sarando? Como é que é esse negócio aí, velho? Tá todo mundo pegando esse trem de dengue aí, velho. Então, epidemia no Brasil todo, né? Os caras largaram mão, velho, de cuidar. Antigamente, os caras viviam passando aqueles carrinhos com jogando veneno, assim, pra matar o pernilongo e tal. Direto passava. Agora, nunca mais vi aquilo lá, velho. Aí, de repente, surto, velho. No Brasil todo... Todo mundo pegando dengue.
estado de São Paulo, capital aqui, a cidade de São Paulo, milhares de casos de dengue. Mas é isso aí, cara. Se cuida e fica de boa aí, de cama. Aproveita, espera aí a mãe trazer uma sopinha. Aproveita aí a mordomia. Tomar muita água, né, velho? Tá certo. Nós somos meio Wolverine, né, velho? O corpo é meio, né, se regenera, se luta, né, contra o vírus e tal. A gente só precisa não fazer nada pra piorar, né? Então, e um remedinho tal pra ajudar, tal. Mas, em geral, o nosso corpo ele é capaz de lutar, né? Não quer dizer que ele vai vencer a luta. E por isso que a gente toma remédio, né? Pra ajudar e tal. Mas é isso aí, cara. Vai dar tudo certo. Meu avião tem que ficar dando toquinho pra ele se manter alto, ó. Deixa eu ver, nós estamos muito longe. Puta, estamos muito longe ainda, meu. Puta que pariu, muito longe. Falei, eu tô indo aqui em cima, bem alto, pra economizar combustível, pra adquirir uma velocidade maior. Hoje eu tava em dúvida se eu jogava Eurotruck ou se eu jogava KSP. Eu tenho assistido um canal aí de um cara, vou até fazer propaganda de graça pra ele, porque o cara, eu gosto bastante dos vídeos dele. Chama Diário de Bordo de um Caminhoneiro. Deixa eu ver se eu acho o link aqui pra botar. O cara faz uns vídeos da vida de um caminhoneiro. Eu tenho acompanhado, gosto bastante. Deixa eu ver se eu consigo achar aqui o link. Deixa eu ver aqui. Minhas inscrições. Eu tô inscrito no canal do cara, velho. O canal do cara chama Diário de Bordo de um Caminhoneiro. Vou botar o link aqui. O cara faz vídeos bem legais. O cara é um sujeito verdadeiro, mano. Tipo, sabe aquele cara que fica escolhendo palavras? Ele tá lá mostrando a realidade dele, do dia a dia de um caminhoneiro. Então, pra gente que curte Eurotruck, porra, o cara dá altas dicas e tal. Então, eu recomendo esse canal aí, ó. Eu esqueci o nome do cara. Ele nem sabe o que eu tô fazendo, ele nem sabe que eu existo, mas eu tô aí divulgando o canal do cara porque eu gostei. Pro pessoal que curte Eurotruck, né? Ou tem curiosidade pra saber como é. Como é. Pera lá, que o GB já tá falando. Pessoal que tem curiosidade pra saber como é a vida de um caminhoneiro, né? Vida real e tal. Eu tô jogando KSP e falando de caminhão, é tudo a ver. Ai, ai. Eu só quero terminar essa missão, como eu já falei, repetindo aí. Que ficou meio assim, né? No episódio, na última live, eu não consegui terminar. Meu avião não tinha capacidade pra tanto. E agora vamos ver se eu consigo com esse aqui, né? Eu tô tentando ficar acima dos 10 km, onde o ar é mais rarefeito. E aí assim minha nave consegue se mover mais rápido. E aí dessa forma economizar combustível, né, galera? Por isso que eu tô nessa altitude aqui. Não tô levando muito equipamento, porque eu tô no limite das 30 partes. Aí como o avião agora ele ficou, né, com tanques laterais, mais propulsores, eu acabei chegando no limite das 30 partes. Então eu precisei abrir mão dos dois Mystery Goose e do termômetro. Enfim, eu tô aqui, eu acho que esse avião deve estar ou com 29 ou com 30 partes mesmo. Deixa eu ver se eu descubro aqui. Nossa, tá difícil manter o avião aí a 10. Se eu solto, vamos ver o que acontece com ele. Ele começa a cair, né? Desculpa aí, pessoal, que tô começando essa live, já são 10h10 agora, não avisei ninguém. O máximo que eu fiz foi colocar uma mensagem no grupo do KSP Brasil lá, então
É assim, velho. Às vezes dá na telha, né? Opa! Aqui diz que eu tô começando a ter um desgaste aqui nas rodas, né? Nessa estrutura aqui. Vou dar um F5. Ver, galera, vamos ver se a gente consegue. Meu Deus, eu queria muito acelerar o tempo, mas não vai ter jeito não. Vamos ver o máximo que a gente consegue subir com esse avião, vai. Vamos ficar aqui numa atitude de ganhar, uma atitude de ganhar altitude, é isso que eu quero dizer. Vamos ver até que altitude a gente consegue chegar. É, sim, exatamente. Eu não tenho, não liberei ainda aquelas rodas que se retraem, né? Então não tá boa não. Atrapalha a aerodinâmica, sim, com certeza. Mas eu não tô nem aí para essas rodinhas não. Eu quero, tô e não tô, né? Porque eu vou ter que pousar, né? Olha, eu consegui chegar a 11, já consegui chegar a quase 12 km de altitude. Aí. Eu sempre esqueço de pegar as Kerbal mulher, vamos dizer assim, né? Kerbal feminina, nunca lembro, velho. Acabo sempre esquecendo, né? Da nova versão do KSP 12 km de altitude. Olha só, 12 km. Vamos lá, vamos continuar tentando. Enquanto a gente viaja, a gente vai descobrindo aí máximo de altitude que eu consigo com essa aeronave sem ter que usar o propulsor. Aqui é a nossa arma secreta, né, que é o LV-T30, que é o Liquid Fuel Engine, ou seja, um propulsor que utiliza oxidizer e teoricamente vai nos empurrar para cima de 18 km de altitude. Aí já tem, putz, Mr. Dark, aí já tem, putz, fazer um ônibus espacial é mais fácil agora, né? Já que a turbina está muito mais forte e tem rodas gigantes que não atrapalham mais no lançamento. Rodas gigantes? Deixa eu pensar sobre as rodas gigantes. As rodas gigantes eu nem reparei ainda, viu? Mas sim, com certeza está mais fácil, porque sim, a atmosfera ela, né? Eu não sei se ela está mais densa. É, e os propulsores realmente estão muito fortes mesmo. A gente ultrapassa a barreira do som brincando. Então, realmente eu preciso fazer aquela minha versão do ônibus espacial pra gente ver como é que tá agora, né? Mas com certeza a gente vai ter oportunidade nessa carreira que eu tô fazendo, né? Da gente fazer isso aí. É isso aí, vamos lá. Olha lá, eu tinha conseguido 12 e já perdi altitude, né? Então vejam que é difícil ultrapassar os 12 km. Com três propulsores eu não consegui, galera. Eu fiz testes e nada. Novamente, já tem putz, por que que você colocou esses intake ar aí, radial ar intake, né? À frente. Eu tentei melhorar a aerodinâmica, ou seja, eles estão alinhados com os tubos laterais aqui de combustível para ter o quê? Para ter menos arrasto, né? Tentar otimizar o arrasto. É isso que me passou pela cabeça, né? Bom, agora eu vou parar de ficar tentando porque eu não consigo mais que 12. Vamos ficar aí acima de 10, vai, como eu já falei, só pra gente economizar combustível e ter mais velocidade para chegar logo lá no nosso objetivo. Livezinha aí, galera, bem light mesmo, sem muitas coisas fantásticas para se fazer. Eu só quero cumprir uma missão que não deu para cumprir na live anterior.
descobri que com as peças que eu tenho, em termos de aeronáutica, de aviões, né? Eu não consigo atingir 18 km de altitude. Por esse motivo, eu acabei inventando aqui uma solução no qual eu uso propulsor com oxidizer, que eu acredito que vai dar certo. Estou inventando alguma coisa aqui para dar conta da missão, para tentar conseguir executar a missão e aí a gente passar para a próxima, né? Porque o problema do KSP agora é que a gente fica encalhado nas missões, né? Elas se tornaram bem difíceis. Então é mais complicado pra gente avançar no jogo, né? Então, eu usei, pra fazer esse avião, eu usei... Opa, que isso? Nossa. Eu usei as dicas de um site lá, Basic Design, enfim, que eu postei no... Posso postar de novo aqui pra quem quiser, deixa eu ver. É um documento no ingur.com que mostra a melhor maneira de você projetar um avião e tal. Por exemplo, aqui nas asas, você deixar habilitado só o pitch nas asas aqui, e no leme aqui você deixar habilitado só o yaw, que ajuda a manter a estabilidade, né? Você melhora a dirigibilidade da sua aeronave. Mr. Dark, se o KSP fosse português, seria muito melhor, com certeza. Aliás, não precisaria. Se eles não queriam traduzir agora de cara, eles podiam ter feito uma coisa que é uma solução intermediária, né? Por exemplo, quando explica detalhes da peça, ou então conta uma historinha lá de onde veio aquele motor, para que serve. Eles poderiam ter colocado aquilo de maneira que a gente conseguisse dar um Ctrl-C no texto e jogar, por exemplo, num Google Tradutor, né? Claro que o melhor sempre é a gente aprender o inglês, né? Essa é a melhor solução de todas, mas pra galerinha que não tem como aprender, né, tão cedo, eles poderiam ter pensado um pouco nisso. E, além do mais, a gente sabe que o idealizador desse jogo é um brasileiro, esqueci o nome dele agora. Ele teve a ideia do jogo e, por algum motivo, algum contato que ele tinha, ele foi atrás da Squad, uma empresa mexicana. E aí eles acabaram gostando da ideia dele lá e produziu o jogo, né? Não deve ser exatamente desse jeito, mas é alguma coisa assim, né? Então, assim, pô, o cara podia ter usado a influência dele pra... A língua, o português não precisa e nem provavelmente nunca seria a língua nativa do KSP, mas poderia ter a opção ali, né? Pô, já tá na versão 1.0, a versão oficial de lançamento. Então seria legal se já tivesse, né? Hoje... Não sei, talvez a gente vá chegar lá de dia, diferente do episódio anterior, que a gente chegou lá no objetivo, tava de noite. Por sorte, parece que Kerbal está nos acompanhando. Onde está Kerbal? Bem no topo. Rapaz, eu tinha te falado desse foguete na live do KSP passada com os caras que tá roubando minha ideia. Ah, você tinha falado dessa minha ideia aqui. Essa ideia que eu tive você já tinha falado e eu acabei não lendo, é? Ah, é, porque a única solução que eu vi, que eu encontrei, F5, pra chegar naquela altitude, hein? Os caras são sacanas, os caras do KSP. Porque... É muito óbvio, né? Pra galera que tá começando, fazer um misto de propulsores, né? Porque sem esse propulsor, você não consegue nunca chegar lá em cima. O Ogidor... acho que é Ogidor, assim que fala, 1, 2, 3, 4. Fala aí, Ogidor, beleza, cara? Não lembro de você na minha live, então você deve ser novo. Então dá um follow aí, cara, e eu vou tá no ar sempre, quase todos os dias... das 19 aqui, horário de Brasília,
das 19 às 19h30. Tem como ir na Lua. Isso aqui é um simulador que tem aqui um sistema planetário. Ó, isso aqui seria como se fosse a Terra, mas o nome chama Kerbin. Existem duas luas e existe todo um sistema solar, né? Todo um sistema, vários planetas para você visitar nesse jogo, né? Beleza, cara, tudo ótimo. Tô aqui meio de boa. Essa live aqui é live surpresa até pra mim. Eu tava aqui de boa e aí resolvi fazer, né? Porque na live anterior eu comecei essa missão e não deu pra terminar, porque a aeronave ela não tinha força suficiente. Nós estamos nos dirigindo, atravessando um oceano aqui, já foi metade dele, para chegar nesse local aqui para tentar fazer colher dados, que é esse jogo aqui, ele é um simulador, né? Obriga você a entender um pouco de foguetes, tal, criar seus foguetes, mas também tem missões para você cumprir, né? E é isso que torna o jogo ainda mais interessante, porque você tem os desafios, né, para você alcançar, para você cumprir, tal. Green Goblin, fala aí, Green Goblin, nossa, cara, é difícil falar teu nome, hein? Seja bem-vindo, cara. Cara, eu tô gostando da sua Steam, da minha stream, acho, né? Estou pensando em começar a fazer stream de KSP. O que você acha disso? Eu acho que é sempre bom, velho. Quanto mais pessoas fazerem stream de KSP, melhor. Porque é um jogo que, assim, ele é um jogo que é difícil de você rotular ele, assim, de uma maneira, assim, uma frase curta, dizer o que é o KSP. Não é fácil. Não é fácil você explicar o que é KSP. Porque KSP, ele tanto pode ser um jogo para aquele cara que gosta de se divertir e fazer loucuras, explodir coisas e fazer coisas engraçadas, ou mesmo contar histórias. É, quantos vídeos existem aí, web afora, de gente que conta historinhas usando o KSP? Afinal de contas, o KSP te dá um planeta todo, te dá condições de você fazer uma viagem até o satélite desse planeta, satélite natural, que seria Moon, ou mesmo Mimos, que é um outro satélite, uma outra lua aqui desse planeta, ou então viajar para outro planeta. Então você consegue fazer do KSP um palco, assim, pra você contar a sua história. Isso é uma das maneiras. A outra é fazer o que eu tô fazendo aqui, seguir as missões do KSP, conseguir cumprir os desafios que ele te dá. KSP ficou bastante tempo em acesso antecipado, versão alfa, beta, etc. Como todo jogo, enfim, de acesso antecipado, né? E só que agora ele chegou na versão 1.0, e ele chegou muito foda nessa versão. Chegou assim, sabe, a gente estava acostumado, eu estava acostumado a fazer as coisas com bastante tranquilidade. Eu já tenho um ano que eu jogo esse jogo, eu tenho um ano de canal também, de YouTube, e agora fazendo a Twitch TV também, e bom, eu tenho mais de 1.500 horas de KSP, então eu tenho um conhecimento razoável, né? Só que agora, depois que mudou a versão 1.0, tudo ficou muito mais difícil, né? Uma coisa que eles tinham deixado, não tinham feito ainda, é mexer na atmosfera do jogo. A atmosfera que eu digo é a atmosfera mesmo, é o ar, assim, o impacto das camadas, né? Quanto mais baixo o ar é mais denso, quando você sobe o ar fica mais rarefeito, e tudo isso trouxe um nível de dificuldade muito maior pro jogo. Ojidor, pô, cara, eu baixei esse jogo uma vez, curti muito, realmente muito interessante, muito bom mesmo. O jogo só não entendi as quests, aí travei no upgrade das naves. Você inventa as naves na hora mesmo ou tem algumas dicas na internet, preferencialmente em português? Ojidor, é o seguinte. O Mr. Dark tá dizendo lá, você faz conforme sua missão. Isso. Sim, você vai construir a tua aeronave na medida. Se você estiver jogando no modo carreira, que é no modo que eu tô aqui, você vai fazer as suas naves na medida em que a missão pede e também
na medida em que você conseguiu desenvolver o seu projeto. Opa, travou. Travou aqui, deixa eu iniciar de novo. Ainda bem que eu dei F5. Pera aí, galera. Na live anterior também foi assim, o KSP caiu. Eu não sei porquê, talvez seja algum mod que eu tô usando. Eu tô usando, acho que, 4 mods. Mas beleza, já estamos voltando já. Mas beleza, vou contando aqui pra vocês. Então, você tava me perguntando, né? Então, você constrói as suas aeronaves, os seus equipamentos, de acordo com a missão. E também de acordo com o que você conseguiu evoluir o teu projeto, né? O teu, não é projeto, a tua agência espacial, essa é a palavra que eu estava procurando. E tem vários tutoriais, no meu canal você aprende bastante, tem vários youtubers fazendo, gente que começou agora há pouco, deixa eu dar um F9 aqui. Você tem muitos canais. Ai, onde, como é que eu faço? Ah, eu tenho que fazer isso para poder rolar o F9, quer ver? Bom, deu um crash aqui, o KSP caiu, mas já tô voltando. Já voltou, né? Só vou dar um F9 aqui. Voltando lá pro aviãozinho, galera. Pronto, tô aqui de novo. A 11 km de altitude. Não perdemos muita coisa não, galera, porque eu tô dando F5 toda hora. Então, assim, é um jogo que ele testa bastante a sua capacidade, né, de vencer desafios, mas eu acho que você tem que se dedicar muito no jogo. O começo dele é um pouco difícil. Você acaba tendo que aprender conceitos, por exemplo, como conceitos de física mesmo, como, por exemplo, delta V, DWR, o que significa, para você realmente ter sucesso. Opa, faltou um negócio. Para você poder ter sucesso mesmo nas missões, você acaba tendo que aprender mais sobre essa coisa de viajar para o espaço. Claro que não é, você não tem que saber virar um astronauta, né? Mas você acaba tendo que ter alguns conceitos aí, aprendendo algumas coisas. Como os objetos se movem no espaço. Mas é muito divertido, o jogo pode ser muito divertido. Marcos SV707. E aí, Marcos, beleza, velho? Seja bem-vindo. Nunca vi você também aqui no canal, não me lembro de você. Então, provavelmente você é novo, então dá um follow aí. 7, 19, 19 e 30 horário de Brasília, quase toda semana eu tô aí no ar aí, a gente tá fazendo as missões do KSP e outros jogos também. Então o Marcos diz assim, dá uma olhada no canal do Tetrides, tem vários tutoriais, tem esse rapaz aí que ele faz vídeos muito bons, então... E o negócio dele é tutorial, né? O meu canal ele é mais o que eles chamam de True Game, né? Eu faço gameplays, né, de KSP e sempre são séries, né, eu conto uma história que às vezes demora... Eu tenho uma série lá que foi 44 episódios, que foi a conquista de Duna. Duna aqui nesse jogo é como se fosse Marte, né? Então eu vivi uma aventura lá muito grande até que a gente conseguiu colonizar Duna lá, né? E aí, já tem putz. Tô aqui, velho. Tô aqui, mas eu tô meio... Hoje eu tô meio de boa, assim. Não tô muito acelerado, não. Eu nem ia fazer live. KSP Contratos 1.0. Deixa eu passar o link do meu canal. Canal do senhor já tem putz. Vai lá, amigão. Tem muita coisa legal lá. Você vai aprender muita coisa e vai dar muita risada também. E vai passar raiva também. Ai, ai. Meu Deus do céu, isso aqui tá demorando. Só falta eu chegar lá e não conseguir, mas eu vou conseguir.
Como é que tá? Tudo bem aqui, né? Ainda bem que os propulsores geram eletricidade. É isso aí, meus queridos. Vamos lá. Olha, tem umas montanhas, né? Parece gelo aquilo, velho. Mas não é gelo, acho que não. Tô longe do polo. Então, galera, é isso. Kerbal 1.0, o nível de desafio ficou muito maior. É, bicho, você tá meio, né? Você tá aí 50% aí, tá melhorando aí, né? Saúde abalada, melhoras pra você, cara. Mr. Dark tá se recuperando aí, problema de saúde. Hoje eu tô aqui em casa, meu filho tá aqui comigo, me fazendo companhia. Pra quem não sabe, eu tenho um filhão de 15 anos. Que às vezes eu não sei. Às vezes a gente nem parece pai e filho, parece amigos mesmo, né? Que é bom, né? Kiotes, tá jogando no 1.0 ou no 1.02? 1.02 é a última versão. Já atualizado já. Já tem. Desafio tá pegando pesado. Rasmussen, daí já tem. Putz, Rasmussen 8. Fala aí, bros. Seja bem-vindo, não, né? Porque acho que você já deu as caras aqui no canal. Galera, quem é novo no canal, dá follow aí pra poder receber um e-mailzinho quando eu estiver no ar. E vamos lá, todo dia aí, entre 19 e 19h30, eu tô entrando aí no ar pra jogar KSP, pra jogar Space Engineers, jogar Euro Truck. Jogar Elite Dangerous, que aliás, Elite Dangerous hoje eu entrei um pouquinho. Fazia tempo que eu não jogava. Elite Dangerous é um jogo maravilhoso, velho. Eu preciso me dedicar mais a esse jogo. Kiotes. E só porque tem gente que prefere o 1.0, é só porque tem gente que prefere o 1.0. Mas eu, sinceramente, eu nem lembro o que mudou na dessa aí pra outra. Não são apenas correções de bugs. Seria isso? Não sei. Sobe. E aí, James, velho, sobe, velho. Dessa vez sobe, pelo menos no teste que eu fiz ali em cima do KSC deu certo. Você viu que hoje eu não tô pra brincadeira. Olha o que eu tô carregando aqui, velho. Minha arma secreta, ó. Hoje eu não tô pra brincadeira não, velho. Tô nervoso. Quero ver essa porcaria não vai subir. Nem que eu tenha que fazer o GBD assentar na turbina e acelerar para ele arremessar ele lá. E aí, Pauacha? Já tem putz, esse avião quadrado. Não, não me irrita, Pauacha. Esse avião tá lindo. Eu não tenho peça para deixar ele bonitinho. Eu não tenho peça e ele é um avião, um projeto muito especial que eu fiz, ó, aerodinâmica perfeita. Galera, se você só tem limão, o que que você faz? Você faz limonada, você não faz suco de maracujá. Então, se me deram limão, eu tô fazendo a limonada. Mr. Dark, já tem putz, volta com o Take on Mars. Uou, é verdade, hein? Eu volto. É que são muitos jogos para fazer, muita coisa. Que ó, a atmosfera do 1.0 era mais fina, mas nada demais. Ah, tá. Ah, velho, eu procuro sempre estar tá na última versão, velho. E que 4.000 tá aparecendo as filhas da gente. Pô, velho, a galera do Zoa chegou. Zoa total. Ô, Rick, isso aqui, você tá olhando, velho. Henrique, você tá tendo a oportunidade de ver. Uma coisa que não é todo dia que você vê, cara. O cara que faz o avião, ó, com consciência, ó, aerodinâmica, ó, tá vendo esse negócio chamado de aspirador de pó? É onde entra o oxigênio pra manter a turbina funcionando. E olha, ele tá, em termos de aerodinâmica, ele não podia estar num lugar melhor, ó. Meu avião tá querendo cair, vai tomar no cu. E assim, então ele fica aqui por causa do atrito com ar aí, ó, meio que pra diminuir, porque agora sim, o KSB. Tá levando muito a sério o negócio da aerodinâmica, galera. Qualquer coisinha, essa pilha aqui em cima, ela pode ter certeza que ela tá fazendo. Ela tá tendo algum efeito na aerodinâmica, entendeu?
Soares, desculpa a pergunta, que aparenta ser idiota. Poderia me explicar do que se trata esse jogo? Claro, Soares, eu tenho feito isso F5 aqui, porque às vezes está travando essa coisa. Já tenho explicado esse jogo para muita gente. O canal é da Praça Nossa ou da Zorra Total? É Zoa. O pessoal da Zoa Total, que é vocês dois, o Henrique e o Pauacha. Eles são da mesma gangue. Que estou zoando, mas é pra zoar mesmo, galera. Vamos nos divertir aqui. Soares, eu vou te apresentar, vai. Como eu tenho dito, é o seguinte, o KSP, na minha opinião, né, ele é um jogo muito complexo para, numa frase pequena, você resumir ele, né? Eu poderia dizer assim, por exemplo, que ele é um simulador. Mas aí, tá, ele é um simulador. É um simulador que recria para você. É um simulador que, onde as leis da física estão sendo cumpridas. Aqui as leis da física estão presentes. O simulador simula as leis da física e ele cria para você um planeta muito parecido com o planeta Terra, numa escala menor. E em volta desse planeta você tem duas luas orbitando. O planeta chama-se Kerbin. E você tem também outros planetas. Tanto Kerbin como os outros planetas orbitam um Sol. Vou mostrar para você aqui. Ó. Esse aqui seria Kerbin. Aqui você tem uma, duas luas. Isso aqui é um sistema, ok? Luas orbitando um planeta. E esse planeta ele está num outro sistema, que é o sistema solar. Aqui você tem um Sol chamado Kerbal. E você tem os outros planetas, você tem um planeta que é inspirado em Marte, você tem um outro que é inspirado em Júpiter. Então assim, ele recria todo um... No universo não, né? Um sistema solar. Ele cria um sistema solar para você, você interpreta o papel de gerente de uma agência espacial. E essa agência espacial ela começa com pouquíssimos recursos e na medida que você vai explorando tanto o seu planeta como a lua que rodeia o seu planeta, você vai adquirindo pontos de ciência. Com esses pontos de ciência, aí você vai evoluindo o teu programa espacial, vai liberando foguetes novos, tecnologias novas. O KSP também tem os personagens que são, o planeta chama-se Kerbin, portanto, os habitantes de Kerbin são os Kerbals, ok? Os habitantes de Kerbin são os Kerbals. Então aí você tem, por exemplo, esse Kerbal aqui, que ele é um dos mais famosos, ó, que eu chamo de Jebedja. Alguns chamam de Jebedaya. E ele é o sujeito, o Jebedja, por exemplo, é o sujeito que não tem medo do perigo, velho. Não importa a situação que ele esteja, ele tá ali sempre rindo, sorrindo mesmo. Então ele é uma figura, um ícone, né, do jogo. E velho, por exemplo, nesse momento eu tenho uma missão que é construir um avião que saísse ali do KSC, que é mais ou menos aqui, ó, aqui, atravessar esse oceano aqui, conseguir atingir uma altitude de 18 quilômetros, que está aqui no contrato, ó. Esse aqui é o contrato. Então uma das missões é ficar above, ou seja, ficar acima de 18.200 metros. Eu já vim uma vez com um avião aqui e não tive sucesso, porque o meu avião tinha uma turbina só e eu não tinha sustentação para chegar acima dos 18 mil. Fiz um teste com um avião com três turbinas, lá em cima da estação da minha agência, lá em KSC, que é Kerbal Space Center. O avião com três turbinas também não conseguiu ficar acima de 18 mil. Então eu tive que usar um propulsor aqui diferente, e ele está aqui desligado, eu só vou utilizar ele quando eu estiver próximo à área de teste que eu tenho que estar, aí eu vou acionar ele num estágio. Esses aqui são os estágios do meu foguete, da minha nave. E aí eu espero que com essa força extra que eu vou estar aqui, que eu consiga atingir a altitude necessária, né? Então, bom, KSP é isso, velho. Realmente eu nunca conseguiria resumir KSP numa frase. Mr. Dark. Já tem, putz,
Para resolver os danos e a aerodinâmica das rodas, é só fazer o seguinte, acabei de ter uma ideia. Não me responsabilizo pelos próximos danos. Ok. Coloca os trecos que pega o ar para a turbina e coloca na frente das rodas. Assim provavelmente não vai deixar o vento bater nas rodas e vai ter uma boa aerodinâmica. Assim na lógica parece funcionar. Ok. O problema é que os intake ars, que são essas peças aqui, se eu colocar em frente às rodas, quando eu fosse pousar, eu ia destruir os intake ars, né? Porque eles estariam na mesma posição das rodas, então provavelmente eu os destruiria. Ou não, né? Eu acho que é o caso da gente testar. Bom, eu tô aqui, ó. Tenho que chegar aqui, ó. Essa viagem toda eu procurei fazer acima dos 10 km de altitude, onde o ar, esse indicador aqui, ó, é o indicador das camadas atmosféricas, né? Aqui o azul mais claro é a camada mais densa, mais forte, e é a camada que fica mais abaixo. Essa camada azul, mais, um azul diferente, um azul mais forte, né? Ao contrário do que possa parecer, já é uma camada mais branda, mais amena, onde você consegue desenvolver mais velocidade porque você tem menos atrito com a atmosfera. E essa camada aqui que vai tendendo ao preto já é quando a atmosfera já está acabando, até você chegar nos 69 km, que é quando você chega no topo da atmosfera de Kerbin. Então acima disso você já está entrando na zona de na zona de vácuo, né? O próximo do vácuo, já que dizem que o vácuo não existe, o vácuo... Porque vácuo é a ausência de qualquer matéria, né? E no espaço o que acontece é que as matérias, elas estão muito distantes, né? Os átomos, as moléculas estão muito distantes por causa da grande quantidade de espaço vazio. Então, mas não é que é o vácuo. O vácuo é a ausência de qualquer molécula, o átomo, etc. Eu nem sei se é átomo. É a ausência. E lá no espaço, alguma coisa você tem de matéria, mesmo que bem perceptível. Mr. Dark, foi mal, já tem putz, mas eu não entendi a resposta. O que você deu quando eu perguntei sobre o Take on Mars? Take on Mars. Take on Mars, eu quis dizer o seguinte, cara. Eu tenho muitos jogos, eu jogo demais. E, por exemplo, eu não consigo fazer muitos episódios de Take on Mars sem o pessoal começar a reclamar que eu tô fazendo poucos, por exemplo, de KSP. Ou... se eu faço muitos episódios, por exemplo, de Elite Dungeon, o pessoal reclama que eu não estou fazendo poucos, por exemplo, de Space Engineers. Então, é muito complicado conseguir fazer muitos vídeos. De KSP eu faço muitos, porque se eu parar de fazer KSP, meu Deus do céu, o pessoal manda me matar. Então, assim, é mais por falta de tempo mesmo, te respondendo um pouco melhor. Mas o Take on Mars, eu não parei, galera, não parei. Eu vou continuar. É falta mesmo de tempo. Mas talvez amanhã, quem sabe, eu faça uma live de... Aliás, acho que agora, uma coisa legal, Mr. Dark, é como eu tô fazendo lives todos os dias, quase, né? Tá dando certo. Eu vou começar a fazer lives de Take on Mars também, quem sabe. Na segunda-feira, talvez, Take on Mars, hein? Podia rolar. Rasmussen, já tem... Putz, se apertar Ctrl F12, se não me engano... dá pra você ver a força da atmosfera sobre a aerodinâmica da nave. Ah, eu acho que eu vi alguém fazendo isso mesmo. Vamos ver, contra F12. F5, né? Olha que louco, velho. É isso aí mesmo, ó. É a força... Caraca, como é isso, velho? É a força da... a força da atmosfera sobre a aerodinâmica da nave. Ou seja, a gente tem uma força, imagino eu, bem forte aqui nas, né, nas asas e tal, e sei lá, aí tem esses ícones amarelos, sei lá, galera, eu não sei ler. Eu tô, bom, 10 km, vamos lá. Vambora, galera, vambora. Legal isso, hein? Gostei. Depois eu preciso aprender a analisar melhor isso aí. Hoje o meu amigo João Noé
tava fazendo uma live de Prison Architect, Prison Architect, alguém lembra o nome certo? Architect Prison. O que o F5 faz? F5, ok, kick save, obrigado. Então, Noé hoje estava transmitindo Prison Architect, acho que é esse o nome. Olha isso, velho, travou de novo. Ainda bem que o Kiotis deu a dica. Caraca, Kiotis, tu tem um poder de prever o futuro, velho. Tu mandou lá um F5, eu falei, botei o F5, passou 10 segundos, travou. Eu não sei, talvez seja porque eu tenho que ficar o tempo todo ficar apertando S para o avião subir. Eu não sei se isso que tá fazendo travar. Hoje eu atualizei 3 mods também. Como assim? Memory leak? Vidente? Ai, galera, na real, galera, acontece o seguinte: o que eu quero mesmo é terminar esse contrato, porque eu me sinto parado nele, velho. F9. Outra live eu não consegui fazer. F10. F10. Uou. Sei lá, apertei F10 aqui, não sei o que deu não. O que deu não, hein? Vamos lá. Estamos muito longe, vamos ver isso aqui. Então, tava falando, aí o Noé tava transmitindo lá Prison Architect e eu tava lá com ele lá na live lá. Foi bem legal, galera. Canal do Noé no twitch.tv. Também vale a pena vocês assistirem. Deixa eu fazer propaganda do meu amigo Noé aqui. Onde que tá? Deixa eu achar aqui. Propaganda é a alma do negócio, ó. Opa. Canal do nosso querido João Noé. Sigam também, galera. Ele falou que agora ele vai começar a fazer mais vídeos. Então, mais um canalzinho aí pra vocês darem follow, pra vocês curtirem e com coisas interessantes. Kiotis, resumidamente, aquelas barrinhas da temperatura ficam bem devagar aumentando quando o KSP precisa de RAM. Quando chega a um ponto, ele crash. Uau! Caramba, velho. F10 de novo. Resumidamente, aquelas barrinhas da temperatura... Ah, entendi. Ah, agora saquei, galera. Entendi. Essas barrinhas aqui ficam consumindo memória. Porra, velho. Obrigado, Kaiotes. Boa, velho. Ei, que mensagem que apareceu ali, hein? Meu Deus. Galera, vamos voltar para os 10 km. Foi só sair dos 10 km que a gente começou a gastar mais combustível, hein? É, já desliguei, já. Tô voltando para os 10 km. Agora o foguete começou a se comportar melhor, a nave, acho. Não sei se é porque o combustível agora começou a... Ih, cara, não... ele tá... Ah, ele gasta igualmente, né, todos os tanques. Bom, né? Pelo menos não desequilibra a aeronave, né? Vamos lá. F5. Soares 257. E aí, Soares, beleza? Já tem... Putz, KSP simula as leis da física. Pra você, ele pode ser usado como teste de espaçonave futuramente? Então, Soares, eu vou dar uma notícia muito interessante que um cara que
que manja. Aliás, acho que foi até o Paul Asha mesmo, que também tem canal no YouTube e faz vídeos de KSP também, que me falou que, apesar do KSP simular as leis da física, ele faz uma coisa, para simplificar um pouco, lógico, né? Cálculos orbitais, viagens espaciais, os cálculos são incríveis, né? O cara tem que ser gênio para poder ser um astronauta, né? E acontece o seguinte, no KSP a questão da atração gravitacional, ela funciona através de esferas. Então, por exemplo, assim, você está numa órbita ao redor de Kerbin. Então, Kerbin tem uma esfera de atração gravitacional e essa esfera tem um diâmetro, ok? Tem um tamanho. Então, aí você vai viajando, tal. Quando você sai da esfera de influência de Kerbin, você entra na esfera de influência de outro corpo celeste, por exemplo, Kerbal, que é o Sol. E automaticamente você passa a estar sob a influência daquele outro corpo. Isso no KSP é assim, então você simplesmente deixa de ter influência sobre um corpo e passa a ter sobre o outro. Pronto. Se você está indo, por exemplo, para Moon, que é uma das luas de Kerbin, quando você se aproxima de Moon, você deixa de ter influência de Kerbin e passa a ter influência só de Moon. Mas na vida real não é assim. Não existe um ponto mágico, uma linha, onde você diz assim, eu não tenho mais influência daquele e agora só daquele. Não existe. No mundo real, você continua tendo a influência do corpo, mesmo que muito longe. Um exemplo disso é, segundo eu li, e aí depois vocês podem pesquisar, por exemplo, a Lua, ano após ano, ela se distancia do nosso planeta, falando agora da realidade. A Lua se distancia cerca, se eu não me engano, é 1 metro por ano. A órbita dela vai ficando maior, 1 metro. Por quê? Júpiter está puxando a Lua. Olha só, e Júpiter está muito longe. Está para lá de Marte, não sei para lá de qual outro planeta. Então, ou seja, Júpiter é tão grande que a atração gravitacional dele influi aqui na gente. Agora, no KSP não. No KSP são esferas gravitacionais, que não é uma realidade. Serve para o jogo, para você fazer cálculos para ir de um planeta para o outro e tudo. Cálculos mais simples, mas não serve para planejar viagens por conta disso, porque é um ambiente mais simples, né? Que teve que adaptar o jogo, a programação do jogo. Então é isso. Então, respondendo a sua pergunta, não, né? Mas mesmo assim, ele é um jogo muito complexo e que é muito divertido também. Vamos lá. A gente entrar na área de teste, a gente acelera. Agora vai passar rápido, galera. Rapidinho a gente chega lá agora. Cara, falou, valeu pela live, é nóis. Green Goblin. Falou Green Goblin. Provavelmente Green Goblin joga Magic, provavelmente. Valeu, cara. Obrigado você ter passado aqui. E dá follow aí. E todo dia vai ter um pouquinho aí de live. Enquanto isso der certo. Opa, desculpa. Vai ter vídeos no canal do Jatemputs. Lá tem uns vídeos da hora que você aprende muito. Ah, é. Valeu, mister. Hello. Oh, olá. Olá! aqui nós estamos mandando só no português, o Bielcraft. Seja bem-vindo. Seja bem-vindo ao Twitch do Jatemputs. Dá um follow aí. E, velho, quase todo dia tem vídeo aqui, hein? Tem live. Eu entrei numa fase louca da minha vida em que eu decidi que eu vou fazer live todo dia. Ou não, né? Conforme der certo. Hoje eu não iria fazer hoje, por exemplo. Só que essa missão aqui, ela tá. Eu não podia deixar de não fazer. Porque na live anterior. Tô repetindo aqui pra quem não ouviu isso, né? Na live anterior eu não consegui
terminar essa missão. Me faltou propulsor, me faltou tudo. Vamos lá. Eu tenho que estar acima. Agora já vamos começar a ver aqui, olha. O local chama-se Dickenstein Overstein. Dickenstein Overstein. Eu tenho que estar acima de 18.200 metros, galera. Então, velho, é assim. Quando fala assim, você está entrando em Dickenstein Overstein. Dickenstein Overstein. Eu tenho que estar alto, velho. Até, putz, por que você não coloca duas asas no topo? Porque assim fica melhor. Eu não achei maneira de fazer isso, duas asas no topo. Não tinha como, não contei nenhuma maneira. Eu não vi, velho. Quando eu tava montando o foguete, até pensei, o avião. Eu até lembrei disso, mas eu não tinha nada que eu pudesse pôr aqui. Eu não sei se eu conseguiria colocar esse elevon aqui, ó, aqui. Sei lá, velho, não deu muito certo não. F5 um atrás do outro. Estamos chegando, velho. O combustível gastou um bocado mesmo. Eu acho que, não sei, eu vou fazer esse objetivo e eu não sei se eu já vou para os próximos. Agora são 5 para as 11. Eu ainda não sei, galera. É, eu tô sem peça, o Mr. Dark. Eu tô no começo da carreira, né? KSP difícil, KSP. Né? Nossa, que bonita essas cadeias de montanha, cara. Vou tirar umas fotos. Olha que lindo. Nossa, eu não lembro dessas montanhas aqui. Eu não posso esquecer de fazer também um Science Junior. Deixa eu ver se já dá pra fazer um aqui. Vamos esperar chegar lá mesmo, né? É, galera, chegando lá, meu... Meu Deus do céu, eu preciso que esses foguetes cumpram o papel deles, hein? Meu Deus do céu, velho, vai ser... Não sei o que vai acontecer, galera. Confesso pra vocês. Eu já vou tentar. Deixa eu ver, eu tô a 190 metros por segundo. Não sei o que vai acontecer, galera. Não sei mesmo. Sobe, garoto, sobe. E aí, como é que vocês estão aí no KSP de vocês aí? Vocês estão... Já fizeram essa missão, por exemplo? Já conseguiram? Meu Deus do céu, será, galera? Será que vai dar? É, então, são demoradas sim. Mas a minha estratégia tá sendo assim, já que agora eu já consigo fazer aviões, tentar fazer essas missões para juntar grana e ponto de ciência para poder liberar as peças para tentar fazer os foguetes, né, para poder ir para Moon. Assim, que dá para ir já dá, na verdade, dá para ir para Moon, tal, mas eu quero fazer com folga. Sem muito estresse. Acho que a próxima missão, sei lá, fazer umas paradas em órbita.
Galera, estamos muito perto. Olha quanto a gente vai ter que subir, galera. Aqui, ó. Se pego, eu simplesmente lanço um míssil e torço pelo melhor. Ai, ai, acho que eu tinha que fazer isso aí. Lançar um míssil e já era. Bom, agora vamos deixar ele... Ai, meu Deus do céu. Agora eu tô com F5. Tô começando a ficar meio tenso agora, hein. Que tá chegando a hora, galera. Tô dando vários F5s porque eu não sei se eu vou conseguir de primeira, hein. Eu acho que eu já vou tentar, ó, vou dar um F5, galera. Tô pensando em tentar agora, hein? Não tô perto o suficiente pra começar a subir. Vamos tentar agora, vai, F5. Se não der, a gente volta aqui, hein? Vai. O Apoapsis está em 14, 15, 16, 17, 18, 19, galera. Não sei, teoricamente. Só que, bom, se eu acelerei muito cedo, é simples, eu tento de novo, vou mais pra frente. Talvez tenha sido muito cedo. Entrei. Tô acima do lugar, certo? Então vamos lá. Crew report. Yeah! Puta que pariu, velho. Deu certo, velho. Puta que pariu, velho. Deu certo. Valeu, Mr. Dark, pelo apoio. Cara, isso foi lindo, velho. Darkens Oversight. Isso foi lindo, meu. Foi lindo, foi lindo. Claro, os propulsores estão parados, porque... Agora que estão começando a funcionar de novo. Sem oxigênio, né? Vamos... Deixa eu ver. Deixa eu... Activate Navigation. Deu certo, velho. Deu certo. F5 aqui, deu certo, pronto. Mesmo que eu não consiga fazer os outros, isso aqui já foi sucesso, velho. Vamos lá. Boa, né, galera? Boa. Deixa eu ver quanto tempo de live já tem. Uma hora agora. Mais ou menos, né? Uma hora... É, tem... Não sei, parece ser... Não sei se são dois EVAs. James Ocelot. Ah, tá. F5 e F10 pra ver como tá a roda. Uou! Legal. Gostei, hein, desse F10 aí. Tá bem, parece. PS, tô vendo o chat. Eita, alguém fala pro JTP, ler isto, vai ajudar ele bastante no Twitch. Ah, legal, vou ler, então pera lá, deixa eu já clicar aqui. Vou colocar aqui na minha barra de favoritos. E depois eu vou ler. Obrigado, velho. Obrigado, James. Muito obrigado, velho. É, eu sou novato aqui no Twitch, na verdade. Eu sei, já me deram algumas dicas aí de alguns programas pra... Quando o cara der follow, aparecer o nomezinho dele aqui, fazer umas coisas bem legais, né? Eu não sei, galera. Tudo indica que a gente não vai ter combustível pra voltar, hein? Tem esse pequeno problema.
Ai, meu Deus, a força G ali foi pesada, hein? Eu acho que eu vou continuar alto. Novamente para economizar combustível. É só eu descer. O consumo de combustível aumenta muito, velho. Voltar para os 10 km de altitude, que é mais econômico, velho. E deixar para descer quando eu estiver mais perto. Pronto. Bom, agora o avião está mais leve, porque eu já consumi todo esse tanque aqui. Está em mais, eu acho que nem pousar vai, então. Droga, nenhum paraquedas, nada eu trouxe. Não sei, velho. Eu sei que... estamos chegando ali, né? Eu não sei o que vai acontecer, velho. Eu sei que o que eu queria fazer na live era isso. Eu queria conseguir cumprir aquela missãozinha. Não, não coloquei paraquedas não, velho. Isso aqui é missão suicida, velho. Quase suicida. Paraquedas é para os fracos. Aliás, eu não sei, né? Aconteceu uma coisa interessante hoje. Mais cedo eu tava fazendo uns testes e entrei no modo sandbox. E, meu, eu pulei com o GBJA lá, sei lá, do espaço, sei lá da onde. Acho que não era do espaço, né? Que eu não cheguei a ter reentrada. Mas aí eu comecei a usar os propulsores do GBJA pra diminuir a queda, né? Velho, ele não morreu. Mas provavelmente porque era sandbox, né? Acho que no sandbox os kerbais não morrem, né? Galera, acho que agora eu vou diminuir a potência. E porque eu acho que a gente já tá chegando no local de pouso, né? Então vou tentar manter a nossa trajetória aqui, mirando nos pezinhos. É, depois da montanha, né? Eu acho que é depois daquela montanha ali, galera. Aí já tem por isso, lembrando que isso é só uma missão inicial. Quero ver as mais avançadas. É, sim, vai ser foda, velho. Rasmussen. Já depois você pode usar os paraquedas para diminuir a velocidade quando pousar com o avião. Ajuda a parar rápido, já que a turbina de jato demora. É, sim, verdade. Eu não lembrei. Não lembrei dessa utilidade dos paraquedas na F5. É verdade, hein? Meio que deu uma vacilada aí, né? Galera, cortando toda a propulsão, porque chegou, já entramos, né? Tá. Então vamos dar uma circularizar aqui, né? Ixi, tem um monte de site aqui, ó. Vou ver se algum deles é Crew Report, velho. Certo, nenhum é. Aliás, falando nisso, deixa eu fazer um Materials Bay aqui. Pronto. Isso vai ser difícil, hein, galera. Nós temos tudo aqui entre essas duas montanhas aqui, ó, que a gente tem que fazer. Vamos. Eu tenho que fazer uma curva, mas esse avião ele não obedece muito bem, galera. Prefiro desligar as turbinas e voando e depois eu ativo os paraquedas. Não sei, vou tentar pousar ali naquela depressão ali, ó, nessa parte aqui, vamos ver se dá certo. Não, na verdade tá em... Ixi, isso não vai dar certo. Bom, F5 aqui, pronto, vai. Eu acho que eu vou ter que, sei lá, passear com esses kerbais por aqui, né? Impossível. Já sei, eu já sei o que eu vou fazer. Eu vou até lá, ó, mais ou menos naquele lugar ali. Aí eu volto e tento pousar aqui, ó. Mesmo que ele tente subir,
parece ser a coisa mais acertada a se fazer. Vamos tentar, vai. Eu vou ter que fazer uma manobra aqui e voltar e pousar por aqui, ó. Usar isso aqui, ó. Isso aqui como pouso, é. Pista de pouso, né? De emergência, claro. Poxa, você tá vendo as minhas atrapalhadas? Eu consegui fazer a missão lá, cara, com o propulsor. Esse propulsor no pouso, provavelmente ele vai. Vai virar fogos de artifício. Só que não tão alto. É. Break aqui só com paraquedas, mesmo se eu tivesse lembrado de trazer, mas não sei, eu acho que eu não sei se estou no limite das 30 partes. Cara, isso aqui vai ser difícil, hein? F5. Vai ser difícil porque esse avião não está obedecendo bem. Porque eu sou bração. Se não me engano, o ponto é entre essas duas montanhas, né? Então, alguém tem dúvida que eu tô calado, é porque eu tô concentrado, né, velho? F5, velho. Eu acho que vou ter que andar com o GBJA, né? Dar um rolê com ele aí e tal. Porque... ou talvez eu consiga fazer todos os itens da missão aqui, né? Não sei. Ai! Opa! Tudo bem, tudo bem. Não, não tá mais tudo bem! Não! Eu sei. Deixa eu ver. Ai, gente, você vai se salvar? Deixa eu ver já, detalhes. Isso é coisa material, deixa eu ver já. Coisa material. Amigo, enviei. Puta que pariu, velho. Isso não vai dar certo. Ai, eu tô perto. Desliguei. Ai, vamos lá. Ei, não trava não. Causa aqui, galera. Vamos tentar de novo. Não! Ótimo pouso! 100% seguro! Não! De novo. Vamos subir, galera. Vamos subir porque a coisa tá feia. É, um paraquedinhas ia tão bem, né, galera? Por que não, paraquedinha? Você não lembrou do paraquedas já depois? Por que você não lembrou, velho?
Que isso aqui? Grama. Olha, foi só o propulsor, hein? Será que eu tô na área? Vou dizer pra vocês o que eu vou fazer. F5. É, vou dizer pra vocês o que eu vou ter que fazer, olha. Eu tô... Ah, é mais o quê? Pra direita, né? Nós temos que ir ali pra direita, galera. Então... Ai, ah, é, vamos lá. Tudo bem, galera. Entre mortos e feridos, salvaram-se todos. Vamos mais pra direita. Acho que é ali que é o ponto, hein? Sobe, maldito. Não! Ah, não! Caraca, puta que pariu! Deixa eu ver, galera, deixa eu ver se aqui é o ponto. Ah, velho, está. Pô, pelo menos eu ganhei alguma coisa. Isso tá difícil demais, galera. Eu não sei onde que é. Eu acho que eu tenho que andar pra caramba. Galera, eu já consegui o que eu queria, hein? Que era os 18 mil. Agora aqui é tudo bônus. Onde que é esse ponto? Puta que pariu, velho. Deixa eu ver aqui. Vou mandar um pouquinho aqui, velho. Vamos só no... Vamos fazer disso aqui um veículo, vai. Não vai mais ser um avião, vai ser um transporte, sei lá. Vamos nessa direção aqui, ó, dos pezinhos. Eu tava usando a sorte. É, não, eu já sei, cara, ó. É só a gente ir pilotando aqui, ó. De boa aqui, ó. Pilotando aqui o avião, fazendo dele um veículo, ok? Vamos tentar achar esse local. É nessa direção, ok? A gente se move um pouquinho, testa. E aí vê se é. Ele podia dar aquela mensagem, né? Você está entrando na região e tal. Olha, eu acho que é pra cá. Mal sabe de dirigir um caminhão. Mal sabe dirigir um caminhão, vai pegar um jato. É, não, claro que eu sei dirigir caminhão, velho. Eu acho que sei. Aliás, eu preciso comprar o G27, né? Detalhe, né? Importante. Preciso começar a dirigir com aquele... O G27, né? Todos conhecem a maioria. Deixa eu dar um break aqui. F5, EVA. Deixa eu ver isso aqui. EVA, tal, tal, tal.
Ainda não. Ainda não é aqui, vamos continuar. Vamos continuar. Eu ia terminar a live quando a gente conseguiu aqueles 18.800, mas... Vamos ver o que a gente consegue fazer mais aqui, vai. Quem sabe terminar toda essa missão seria bom, né? Opa! Chegamos. Ai, podia cumprir tudo, né? De uma vez só, vamos lá. Ei! Deixa eu ver se é crew. Vamos dar uma resinha aqui. Qual que era aquela mensagem? Você está ali saindo, né? Tudo bem, vamos mais pra frente um pouquinho. Tá, eu tô entrando no site 1TPKZ Alpha. Site 1TPKZ Alpha. Que é esse aqui, ó. E é um EVA report que a gente tem que fazer, ó. Vamos só mais pra cima um pouquinho, então. Só um pouquinho. Estou no local, certo? Ok, vamos lá ver se dá. Ah, tá, tudo bem. Ixi, tudo bem, vai. Ei, ai, meu filho, sai daí. Sai daí, rapaz. Isso. Talvez tenha que estar com o pé no chão, né? Isso que eu tava pensando agora. Yeah! Uhul! Tinha que estar com o pé no chão, velho. Certo. E o próximo, hein? Puta, o próximo parece que é mais pra direita, né? Beta. E agora, como é que você vai voltar pra esse avião? Já tem putz... Agora dá pra escalar? Não dá? Vamos lá. Ai, meu Deus, eu tô muito... Não, cara. Véi. Caralho, véi. Falta uma ainda, véi. Vamos lá, gente. Eu tenho que aprender a escalar, velho. Porque eu sei que agora dá pra escalar. Não é, André? Você que agora dá pra escalar? Vamos lá. Vou tentar pular isso aqui. É nóis, pera lá. Vai, vai, GBJ! Ai, filha da puta! Não, o avião, GBJ! Puta que pariu, GBJ! Ai, meu Deus do céu, GBJ do céu! Véi, como é que você vai... Calma. Calma. Ei, pera lá. É, então, é isso que eu pensei ali, ó, que acho que agora vai dar, vamos lá. Vai, velho, vai, velho. Sobe, sobe, filha da puta, sobe. Arr! Boa, GBJ. Deus, Deus salve o cara que inventou esse negócio aí do F de climb, do subir. Vai, vai, GBJ, caralho. Meu Deus do céu. É pra direita agora, galera. Vamos lá. Isso aqui é que nem dirigir caminhão, velho. Você tem que soltar a embreagem na hora certa, ó. É pra lá, galera. Puta, isso aqui não vai ser fácil, hein? Não vai ser fácil. E eu nem garanto que esse avião vai estar inteiro, hein? Como é que é isso, velho? Pra minha direita, não é? O segundo pezinho é nessa direção, ó. E aí, galera? Desculpa aí, tá complicada essa missão.
Vocês vão ver, vocês também vão fazer ou não, né? Vou terminar isso logo, galera. Acaba essa live que eu tenho também outras paradas pra fazer hoje. Salvei, salvei ali, salvei. Eu salvei, mas eu vou salvar de novo, Mr. Dark, só pra, garantir, aguenta aí. Vou salvar aqui em cima. Dá um F5 aqui. Vamos terminar essa missão, galera. E aí depois partir para as outras numa próxima live. Eu acho que a qualquer momento vai dar aquela mensagem, eu espero, né? Torço para que sim. Meu Deus. Aí, uou! Galera, é aqui o bagulho, velho. Muito pró, muito pró. Só que não. Vem, meu filho, vem pra cá que o negócio tem que estar com o pezinho no chão. I don't think I space switch was. Ah, ixi, eu não penso que. Eu não penso que o meu traje espacial seria necessário aqui. Galera, deu, hein? Missãozinha do caralho. Puta que pariu. Terminou, galera. Concluímos. Yeah! Eu não vou voar pro KSC nem fudendo. Deixa eu tentar pular aqui de novo agora, meu Deus do céu. É que é isso. Deixa eu pedir. Vamos lá, vai. Ai, Jibidjá, meu Deus do céu, velho. Vai pra lá. Difícil de pedir, vamos lá. Vai de pedir. Galera, é isso aí, meus queridos. Obrigado a todos que, que acompanharam. Terminamos aí a missão que começou na live passada. Eu vou... não vou voar até Kirby, nem ferrando. Vamos dar um resgatar aqui. Você é doido. O Napop sem a limpinha no bumbum. Que isso, velho? O que você tá falando? Conseguimos, Caiote. Desculpa, galera, não ter lido. Tava tentando fazer essa porcaria dar certo. Você pode... vamos lá. Mr. Dark, ótimo pouso. 100% seguro. Desliga as turbinas pra pousar. Tá indo pro lado certo? Ah, deu certo, Caiote. Obrigado. Mr. Dark, paraquedas não é coisa de homem. Eu não uso paraquedas. Até putz, quem tá chorando? Não, velho. Quem precisa de paraquedas? É para os fracos. Raimun San. Até putz, você pode virar o avião bruscamente por cima pra diminuir a velocidade. É, algumas vezes eu fiz. Mr. Dark, sorte só acontece uma vez. Tenta de novo. Sorte é só acontece uma vez. Não tenta de novo. Você é doido, velho. Tem que tentar até conseguir. Tem F5. Você tá usando a sorte. Mal sabe dirigir um caminhão. Eu só acho que você tá indo pro lado errado. Deu certo. Caiote, tem que ter mais fé em mim, cara. Eu tava errado. Que bom. Que bom mesmo que você tava errado. Falta uma missão ainda. Salvei. Imagina travar e você volta lá na hora de lançar o avião. Galera, obrigado. Obrigado aí vocês, Mr. Dark, Kiotes. Obrigado, Raimunsen, 8. Pau Acha, que apareceu aí também. Obrigado. O Henrique, que apareceu junto com o Pau Acha. James Ocelote, teve presente também.
Bielcraft, obrigado. Soares 257, valeu. Mr. Dark, já falei. Galera, é isso aí. Rick 4000. Obrigado vocês, Marcos 707 esteve aqui também. Ogidor 1234. Green Goblin, valeu Green Goblin sua presença aqui. Galera, obrigado. Eu consegui terminar aquilo que eu queria fazer e já é. Já é, galera. Consegui um pouquinho de ciência, um pouquinho de dinheiro e o mais importante é que a missão cumprida, né? Valeu, galera. Bom final de semana pra vocês. Bom finalzinho de sábado. E um ótimo domingo. Obrigado. Obrigado vocês aí. Vocês são os melhores. Um abraço. Essa live aqui vai pro YouTube, viu? Como sempre, né? Então, depois vocês... Eu não acho que vocês vão querer ver isso de novo, mas vai estar lá pro povo que ainda não viu. Te desafio a fechar a live. Maldito. Tentando usar o meu ponto fraco pra não fechar a live. Tchau, gente. Um abraço. Encerrando aqui, até mais. Ah, pessoal do YouTube que assistiu essa live, não esquece de avaliar aí, tá bom? Um abração, tchau, tchau.